You never know. Bora baiar. Aqui é o tipo. De novo. De novo. Outra vez. Mano, essa cena do tá ficando é doido, viado. Não é tanto, tá ligado? Como que era mesmo? Aqui. É isso? Beleza, eu não vou subir na mesa. Essa musiquinha, tá ligado? Tava realmente bugado, entendeu? Aí, ó. Agora já dá aqui, ó. Tava bugado. Não tava ficando doido.
tô evoluindo, hein? Tô evoluindo. Ah, nem fudendo. Aí, ó, não durma de boca aberta, tá ligado? Aí, Daniel, sua boca aberta. A cara do de baixo. Caralho, maluco, olha os olhinhos, olha o olhinho aqui debaixo da cama. Eu tô jogando, viado. Pronto, agora já deu a louca, né? Ah, acabou, era só isso.